Hoje vamos falar sobre passos de bebê. Bom, então vamos falar sobre passos de bebê. O que é que quer dizer com isto? Muitas das vezes nós somos apanhados nos nossos negócios com excesso de listas de tarefas para fazer, excesso de projetos, e então muitas vezes os ingleses têm uma expressão que é overwhelmed, ou seja, a gente sente-se que o mundo é enorme para nós e que temos tanta coisa para fazer que não sabemos por onde é que nos devemos de virar. E a verdade é que muitas das vezes não é um passo gigantesco que temos que ter, mas sim temos um passo de bebé, que se lembra, se os passinhos de bebé são pequeninos, um passo de bebé em sentido do objetivo que queremos atingir. E se cada dia fizermos esse passinho de bebé, no final da semana temos 5 ou 7 passos de bebé, e esses 5 passos de bebé já pode representar um passo maior. Mas a verdade é que o ideal é que cheguemos ao final do dia e tenhamos sempre pelo menos um passinho de bebé que tenhamos dado nos projetos que estamos, que queremos, nos objetivos que queremos atingir e nos projetos que estamos a trabalhar. Isso é absolutamente, fundamental fazer esse tipo de conseguir fazer esses passos em direção ao objetivo final. Porque a verdade é que quando nós estamos a fazer estes passinhos de bebé, e se porventura estamos num momento em que estamos presos e que estamos atados e que realmente não estamos a conseguir libertar-nos da lista de tarefas, pegamos numa, pegamos noutra e nunca acabamos nenhuma, a verdade é que quando pegamos numa e fazemos um pequeno passo, aquilo que vai acontecer é um bocadinho o efeito bola de neve. Ou seja, a gente faz um e sente-se mais confortável, a gente faz outro e isto vai evoluindo e a bola de neve vai crescendo. Quando ela vai descendo da montanha, a bola de neve vai crescendo. E é exatamente a mesma coisa. Vamos adquirindo momentum e isto vai crescendo, e então o nosso projeto vai cada vez mais caminhando na direção certa. Ok? Por isso, certeza absoluta que vocês têm inúmeros projetos que agora devem estar a pensar na vossa cabeça, que necessitavam deste passinho de bebê e que se calhar cada vez que vocês pegam neles são grandes demais, ou que vocês não veem as coisas andar. E o ideal é deem um passinho de bebê de cada dia, ok? Em cada dia. Se vocês derem um passinho de bebê e basta no final do dia pensar, ok, o que é que hoje fiz? Ainda não fiz nada, vamos fazer pelo menos nos próximos 10 minutos algo que pode fazer o tal passo. No dia seguinte a mesma coisa, no dia seguinte a mesma coisa, e vocês vão ver que o somatório desses passinhos de bebê vos vão dar no final da semana, no final do mês, no final do ano, vão-vos dar um passo absolutamente gigante. Por isso, espero que tenham uma grande semana, cheia de energia, cheia de passinhos de bebê e, acima de tudo, com muito ki. Adeus!